Salve, Miltos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Achei trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! Como derrotar a cara Stand, ou Stand, não sei se fala assim, né? Em Aventuras Bizarras de Jojo, ou... Bizarras de Jojo. Ah, você entendeu, é mesmo, esse negócio aí. Bom, o nome do canal é Como Derrotar. Parece que ele fez um canal aqui específico só pra colocar personagens pra nossa realidade, assim, pra assim dizer, né? Pra gente derrotar eles e tal. Foi que eu entendi, né? Eu não conheço o canal, vou conhecer agora. Foi até uma sugestão de um mito lá na Twitch, tá? Inclusive, estou fazendo aqui a live com eles, né? Se vocês não estão me acompanhando na Twitch, vocês estão perdendo vídeos antecipados, beleza? É, bom, eu vou estar assistindo agora esse vídeo naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações, beleza? Com certeza. Lá vai deixando seu like bem esperto pra ajudar o negão, se inscreva no canal, ativa o sininho, e se você é novo ou nova no canal, sejam bem-vindos. Ai, que delícia. Eites, a poderosa Black Shark está aqui. Pra vocês beijarem à vontade, continuem aí sentadinhos, me dando visualizações, e você já sabe o esquema no canal. Vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem. É, e de repente tem pessoas que se perguntam se o tubarão é meu stand. Basicamente, acho que a gente pode colocar dessa forma aí. Só que no nosso caso não tem como derrotar, porque, né, enfim... Aham, sim. Sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa, direto para o react, é claro, depois da vinheta, valeu. Alexandre Nária. Pessoas em sua cidade estão sendo mortas por assassinos que podem invocar espíritos mortais. E ó, mané, agora que... Essas podem controlar seu corpo, apagá-lo da existência, comandar um... Olha, que legal, tem filme de live action? Eu não sabia não, mano. Na luta mais perigosa de sua vida, o que você faz? Vou analisar os erros cometidos, o que você deve fazer e como derrotar os Stands em... Jojo's Bizarre Adventure. Stands que falam. Nossa, que legal. Este assassino está prestes a ter a melhor noite da vida dele. Ele já começou a matar pessoas e a polícia está se aproximando. Os policiais invadem a sala, mas o assassino escapa pela janela para o telhado antes que eles possam alcançá-lo. Ele chega na rua e enquanto recupera o fôlego, ele vê um homem à distância, segurando um arco e uma flecha. Ele leva uma flechada na garganta, mas quando a flecha é arrancada de seu corpo, ele começa a se mover. Ele ainda está vivo e o arqueiro está impressionado. Ele o parabeniza por ter sido escolhido e vai embora antes que a polícia chegue. O assassino se levanta para se render, só que agora ele de alguma forma ganha o poder de controlar a água. E esses policiais logo descobrirão o quão perigoso esse cara realmente é. Ele é interrogado pela polícia, mas eles percebem que a sala se encheu de água de repente. A água sobe do chão matando-os instantaneamente. Eliminando o último guarda, ele sai do prédio com o poder de assassinar um departamento de polícia inteiro. E só há uma pessoa que pode detê-lo. Do outro lado da cidade está Koichi, um estudante transferido que acaba de se mudar para a cidade. Ele está animado para o segundo dia em sua nova escola, mas em seu caminho... Esse é da parte 4, né? Da parte 4 eu não tô lembrado de quase nada, não vi tudo. Felizmente, eles se distraem quando uma outra pessoa passa e eles começam a gritar ameaças. É quando um deles fala mal do cabelo dele, o que deixa ele muito... Eles acabam de cometer um grande erro. Coisa horrorosa, bicho. Que o faz voar pro outro lado do bico e cair na bicicleta. Enquanto o outro dá um soco em todos sem nem mesmo tocá-los. Mas quando ele decide soltá-los depois de ter dado o recado, o cara de repente percebe que todo o sangue em seu rosto se foi, como se nunca tivesse acontecido, e eles fogem. Koichi agradece pelo resgate e o reconhece como Jojo da escola, que não o reconhecia de volta, provavelmente porque ele é um pouco mais alto e menos loiro do que o normal. Jojo se vira pra sair. Pô, nada a ver, mano. Olha pra sua bicicleta, ele vê que de alguma forma ela foi consertada. Ok, esse estudante aqui é completamente sem noção. Acabamos de ver algo que desafia as leis da física. Isso nos faz questionar todo o universo conhecido. Mas ele está mais preocupado que esse cara não o reconheça da escola. Esse realmente tem poderes especiais. Eu tentaria fazer amizade com ele porque podemos transformar isso em uma oportunidade de negócio lucrativa. As escolas estão cheias de nerds. Só é verdade. Todos os dias. Eles ficam contentes em resgatar o dinheiro do lanche para ver esses valentões pagarem pelo que fizeram. Se esse cara conseguir derrubar dois caras sem encostar um dedo neles e pagar todas as evidências da luta, nenhum professor vai acreditar neles e seríamos intocáveis. Mais tarde naquele dia, o assassino está perseguindo sua próxima vítima. Esses caras estão brincando na fonte, é quando a água entra na boca desse cara. Ei! E ele começa a se debater e morre. Mas então a água se lança pra dentro do outro, possuindo-o. Voltando da escola, Koichi vê uma mulher sendo feita de refém. Jojo percebe que há algo errado com os olhos do criminoso. Ele parece possuído. Ele não quer problemas e se vira pra ir embora. Mas quando esse cara insulta seu cabelo, Jojo fica bem bolado. Cabelo horrível, coisa horrorosa. A mulher está prestes a ser esfaqueada. É quando de alguma forma a faca sai voando das costas do bandido. Jojo usou o poder dele para tirar a faca do caminho, atravessando... Caraca, mano. A refém é libertada.
mas o criminoso descobre que a faca agora está dentro de sua barriga. Começa a ter uma convulsão e cai no chão. É quando uma criatura acosa, escapa de sua boca para o ralo. Koichi não pode ver a criatura, mas sabe que algo está acontecendo além do que ele pode ver. Confuso, Joji foge quando a polícia chega, mas não percebe o homem misterioso sentado nas proximidades. Muito bem, nada disso é normal. Agora a cidade toda viu o que aconteceu. Mesmo que você tenha salvado a vida de alguém, isso atrai muita atenção indesejada e vão te procurar por respostas. Se você vai usar os seus poderes em público, pelo menos faça isso com esse cara aqui. Quando você aparenta não ter nada a ver com a situação, você não atrai muita atenção. Mas ainda assim, se você fizer isso, muitas vezes um padrão vai surgir e você vai se tornar suspeito. Por mais que pareça insensível, ele não deveria ter salvado a garota. Parece difícil, mas quando você tem esse tipo de poder, você tem que proteger esse segredo a todo custo. Ao usar o poder em público, ele demonstra ser imaturo e com certeza isso vai pôr ele em apuros. Mais tarde naquela noite, o executivo tem um acesso de raiva e reclama de seu trabalho. É quando ele vê alguém do outro lado da ponte com um arco e flecha. Ele é atingido e cai no chão. O atirador pergunta a ele se ele conseguiria transformar suas emoções em algo mais poderoso. Mas o homem de negócios morre. Desapontado, o arqueiro retira a flecha e parte. A flecha desse cara tinha transformado o primeiro homem em um vilão que controla a água, mas transformou esse cara num defunto. Isso significa que essa flecha revela quem tem um poder e quem não tem. Agora não sabemos o motivo pelo qual ele está tentando coletar pessoas com poderes, mas podemos presumir que é para tirar alguma vantagem. Um assalariado bêbado com problemas de raiva não vai ser muito fácil de controlar, porque ele já odeia ser mandado no trabalho, onde ele não tem poder algum. Se eu fosse um vilão do mal que atirava flechas, teria como alvo a população de moradores de rua da cidade, porque receberia menos atenção da polícia se eles morressem. Mas também, se algum deles sobrevivesse e tivesse poderes, ficaria mais grato por seus novos poderes. Nossa. E poderia estar mais inclinado. Pensamento de criminoso, hein? No dia seguinte, Koichi vê Jojo a caminho da escola e tenta alcançá-lo, mas escorrega. Ele cai da bicicleta, mas antes de atingir o solo, o tempo para de repente, e de alguma forma ele está de pé de novo. Esse homem também tem um poder que te ajuda para encontrar Jojo. Jotaro aí, ó. Koichi vai dizer a ele que esse homem quer... Coisa horrorosa, o cara botou o cabelo... Ai, meu Deus. O homem revela que é Jotaro. Cabelo passando por cima do chão. O pai do garoto teve um caso e Jotaro veio informá-lo sobre a sua herança logo após descobrir sua existência. Após agradecê-lo, Jojo se vira para ir embora. Mas o homem tem algo mais importante para discutir. Essas garotas se aproximam para elogiar o cabelo de Jojo, mas Jotaro diz a elas para pararem com essa conversa idiota de cabelo. Para Jojo, essa foi a gota d'água. Ah, essa parte aí eu vi na parte 4 lá. E é atingido de volta. O homem tenta explicar que esses espíritos que eles têm são chamados Stands, e que somente outros com poderes de Stands conseguem vê-los. Mas Jojo não está interessado em ouvir essa história e está disposto a brigar. Meio barraqueiro ele. Ele ataca novamente, mas o homem congela o tempo e aparece por trás dele. E dá um soco na cara. Agora eu sei o que você está pensando. A primeira coisa que eu quero dizer é que esse foi o maior erro dele. Mas esse cara aqui tem uma grande vantagem. Porque ele pode parar o tempo em qualquer lugar. Isso faz com que ele consiga se mover para qualquer lugar instantaneamente. Com esse tipo de poder, eu não consigo dar uma surra nele sem me aproximar. Estamos completamente derrotados aqui. Então se fosse eu simplesmente mudaria de identidade e tentaria não chamar atenção. Jojo desiste da luta e admite que viu um stand de água outro dia. Ele não está interessado em se envolver. Olha como é que o chapéu dele é ridículo do jeito que tava. Ficou mais ridículo ainda. Ok, pausar o tempo é uma habilidade extremamente poderosa e ele parece ser um cara legal e tal, mas poderíamos ter conseguido explorar os poderes desse garoto para derrotar esse cara de primeira. Jojo pode restaurar as coisas de volta às partes originais em velocidades tão altas que é quase instantâneo. Eu tentaria quebrar essa ponte inteira, espalhando-se e montando-a de várias formas, várias vezes, em velocidades extremamente altas, criando 360 graus de armadilhas de estilhaços ao meu redor, como proteção. Assim que Jotaro voltasse no tempo congelado, ele seria atingido por estilhaços de qualquer direção e ficaria ferido. No hotel dele, o homem descobre que o stand de água que o Jojo viu está ligado a um serial killer chamado Angelo, e que ele precisa estar perto da água para ativar o stand dele. E com uma tempestade se aproximando, ele vai ficar mais poderoso. Pô, muita coisa. Nunca. Ele precisa avisar o garoto, mas não tem ideia de que o assassino já está à procura dele. Começa a chover e o assassino envia o stand, ordenando que mate toda a família de Jojo. Ok, em um dia normal, esse cara do stand de água tem sérias limitações, mas ao mesmo tempo ele não está maximizando o potencial dessa coisa. Se eu fosse ele, eu usaria o sistema de água e esgoto da cidade para me locomover para qualquer lugar que eu desejasse. Isso me daria acesso a muito mais pessoas, porque as pessoas na verdade passam uns 90% da vida delas em lugares fechados. Se eu passar pelos sistemas de água, posso acessar prédios de escritórios, residências, delegacias de polícia, o que quiser. Agora, pelo mesmo motivo, se eu fosse Jojo e visse esse stand de água entrando pelo esgoto, eu fecharia o registro da minha casa. É fácil falar depois da coisa ter acontecido, mas eu juro por Deus que se eu visse essa criatura saindo da boca de alguém desse jeito, eu levaria muito a sério. Não tomar medidas para manter a sua família segura é um grande vacilo.
De volta em casa, a mãe de Jojo bebe água da torneira. É aí que ele vê um Stand dentro da boca dela. Nossa. Pensando rapidamente, ele atravessa a garrafa de água pelo corpo dela e prende a criatura. Eu acho que eu vi isso daí na... Nada, e sai de casa. Na parte 4. Ele balança a garrafa e vê o Stand preso dentro. Ele liga pra Chiotaro e conta tudo. O homem diz que ele vai chegar em breve e avisa pra ficar de olho na criatura. Em vez disso, ele deixa o Stand sozinho numa mesa. Ele vê o avô e habilmente se transforma em uma garrafa de uísque. O velho leva pra beber sem saber que a criatura está lá dentro. Velho pinguço! Ele cachaceiro! E vê que a garrafa de vidro está desaparecido. Ai. Percebendo que algo está errado, ele sobe as escadas pra ver o seu avô. E o encontra morto no chão. Isso é culpa dele. Não há razão pra esperar que ele possa se transformar em uísque. Mas deixá-lo pela casa é perigoso e acabou de custar a vida de seu avô. Pessoalmente, eu não ficaria esperando a chegada de Jotaro pra começar a pensar em maneiras de lidar com essa coisa. Se o Stand se mover pela água, eu tentaria limitá-lo ainda mais, congelando-o. Eu pegaria essa garrafa no fundo do freezer, onde ninguém pode se encontrar. Mesmo que não o mate, pelo menos eu iria aprender ele. Uma vez que ele está em estado sólido, não consegue se transformar em água por conta própria. Jotaro finalmente chega na casa e eles sobem as escadas, usando o Stand de Jotaro para curar as feridas do avô, mas o poder dele não consegue ressuscitar as pessoas. O homem ouve um barulho no andar de baixo e descobre que o chão está coberto de água. Ele fecha as torneiras e começa a ouvir a voz do serial killer. O ameaçando, o Stand pula para fora e ataca Jotaro, que se esquiva. É aqui que Jojo desce as escadas para encarar o assassino de seu avô. O Stand evapora e aparecia abaixo dele, atacando sua garganta. Mas o homem congela o tempo no último momento e enche ele de socos. O Stand de água é derrotado. E mudando de tática, ele desaparece. Jotaro pergunta se o garoto consegue curar as próprias feridas. E Jojo responde que não. É aí que eles veem vapor saindo de uma chaleira. E percebem que o Stand de água havia se transformado em gás. Esse Stand só pode se locomover por moléculas de água. E vapor é melhor para se espalhar pela casa. Mas ele está se espalhando muito mais lentamente que antes. Isso nos dá uma grande oportunidade de tentar encontrar o serial killer. Mesmo Stands que podem se afastar um pouco mais de seus usuários, precisam estar perto o suficiente para executar suas ordens. Isso quer dizer que o usuário está mais perto do que imaginamos. Eu usaria as habilidades de Jotaro para parar o tempo e me transformar para fora para procurar o assassino, para que mesmo que estejamos na chuva, não possamos ser atingidos. Quanto mais tempo ele passa com o tempo congelado, mais espaços ele pode cobrir. E antes que o Stand de Água perceba o que está acontecendo, o usuário dele poderia ser encontrado e morto. O vapor se espalha pela casa e Jojo derruba uma das paredes que dá para o próximo ambiente para se salvar. Ele rapidamente percebe que se trata de uma armadilha, pois notam um modificador no canto. E eles estão cercados por névoa. O Stand de Água rapidamente o ataca, entrando por seu corpo. E o serial killer começa a se gabar. Mas era tudo parte de um inteligente plano de Jojo. O Stand dele atravessa o corpo dele e tira uma luva de borracha e prende água dentro. Ele revela que antes cortou uma luva em pedaços e engoliu usando seus poderes para reconstruí-la em seu estômago. Sacudindo a luva, ele fica surpreso ao ouvir ruídos do lado de fora. E eles seguem o som para encontrar o assassino torturado. Ok, isso foi realmente inteligente. Fora da casinha e salvou sua vida. Mas ele também teve uma sorte incrível disso funcionar. Realmente. O estômago é preguiçoso e ineficiente. E se eu quisesse matar alguém rapidamente, teria procurado a maneira mais fácil de machucá-lo sem romper a pele, que é pelo nariz chegando aos pulmões. Ele poderia ser morto por afogamento com muito mais facilidade. Eu até daria um passo adiante e passaria dos pulmões e das paredes finas dos alvéolos pulmonares para as artérias, onde podemos entrar no sangue de seu corpo. Nossa. 55% esse cara é meio louco, hein? Que é o fluido que transporta os glóbulos vermelhos. E o plasma é 92% de água. Eu invadiria o plasma de seu sangue e impediria que entrasse em seu coração até que ele tivesse um ataque cardíaco bombástico. Eles encontram o serial killer do lado de fora. O cara fala isso com ele sorriso, quando foi atingido por uma sorriso na voz. Procurando vingança, Jojo decide punir esse assassino de maneira mais horrível que pode. Com o Stand dele, ele soca o serial killer contra uma pedra próxima e restaura a pedra. Ok, essa é uma maneira brutal e provavelmente a maneira mais inteligente de cuidar dele. Escondendo-o na rocha, não há cadáver em nenhuma bagunça pra limpar que possa levar a polícia até você. Honestamente, eu não teria pensado nessa solução. Porque se eu fosse ele, gostaria de encontrar uma maneira de matar o Stand e o usuário em um movimento. Acabamos de ver que sacudir essa luva chacoalha o usuário como uma boneca de pano. E esse é um ponto muito importante, porque significa que tudo o que está acontecendo com o Stand afetará o humano de alguma forma. Se ainda transformamos o Stand em um bloco de gelo, podemos dar um passo adiante e quebrar o gelo em pedaços para ver se ele matará o humano. Assim podemos confirmar que ambos estão mortos e depois escondê-los na rocha onde ninguém encontrará os pedaços. No dia seguinte, Jojo vai ao funeral de seu avô, mas percebe que alguém está observando. Ele o segue até essa propriedade abandonada, onde
Koichi o encontra e insiste em se juntar a ele. Eles caminham até a casa abandonada. Esse moleque não tem nada a ver com o personagem do Koichi para o chão. Aquele moleque. O homem pisa em seu peito e Joji o pede para deixá-lo em paz, quando de repente Koichi é atingido por uma flecha. Ele está gravemente ferido e Joji sabe que não sobreviverá sem sua ajuda. Esse cara aqui se apresenta como o Koyatsu, irmão do arqueiro, e o stand dele aparece atrás dele. O arqueiro ordena que ele mate Joji para vingar o stand de água que ele derrotou. Ele vai para o ataque e imediatamente é derrubado. Mas esse cara está apenas começando. Jojo percebe que a habilidade especial do Stand vem de sua mão e o segura na hora certa. O Stand se solta e Jojo se esquiva rapidamente e a mão desce contra essa placa. Se recuperando, ele nota que parte da placa desapareceu e percebe que a habilidade do oponente é deletar coisa, juntar o que sobra. Interessante. O Koyatsu então dá um passo adiante, apagando o espaço entre ele e Jojo e o soca no chão. É impossível fugir desse maneiro, cara. Mas Jojo percebe algo atrás. Esqueceu do que eu poderia dizer assim. Um plano. Ok, essa é uma habilidade realmente perigosa, e um golpe de sua mão seria fatal. Eu não gostaria de chegar perto dessa coisa, mas o problema é, eu não consigo chutar sua bunda sem me aproximar mais. No entanto, talvez tenhamos uma maneira dele usar o seu próprio poder contra ele. Se tivermos a capacidade de restaurar as coisas de volta ao estado original, talvez possamos restaurar o espaço que ele excluiu, colocando mais distância entre nós. Isso também pode significar que podemos destruir novamente a correção que acabamos de fazer. Isso nos dá uma ótima estratégia de luta, correr para um ataque e rapidamente sair de seu alcance, restaurando o espaço de volta. A maneira mais segura de testar é tentar restaurar a placa. Se funcionar, podemos desfazer tudo que ele apagar e manteremos a vantagem. Mas se não funcionar, há outra coisa que podemos fazer aqui. Eu usaria meu stand para criar dezenas de buracos no chão do campo de batalha ao longo da luta, tornando mais difícil para ele se firmar. E se ele pisasse em um, eu restauraria rapidamente o buraco prendendo ele. Assim que ele estiver preso, podemos facilmente derrubá-lo, agarrar sua mão e forçá-lo a se apagar. Jojo o provoca para atacar. O cara tenta apagá-lo, ele se desvia do caminho, fazendo apagar o espaço entre ele e uma estátua, e se nocautear. Jojo procura Koichi e percebe que há manchas de sangue entrando na casa. Ele os segue escada acima, onde encontra o irmão mais velho. Jojo avisa para não puxar a flecha, pois Koichi vai sangrar e morrer, mas o homem não liga. O irmão mais novo surge, distraindo Jojo. Mas quando ele se vira, uma metralhadora começa a disparar. Ele se esquiva para fora do caminho, mas o Koyatsu leva um tiro. Jojo volta para ajudá-lo e tenta puxá-lo para um lugar seguro. Quando a sua mão é atingida por minúsculas balas, determinado, ele sobe a escada e pergunta qual é o poder do stand de seu irmão em troca de cura. Ele se recusa a contar. Mas Jojo decide curá-lo de qualquer maneira, sem pedir nada em troca. Jojo sobe as escadas e vê que o irmão mais velho está desaparecido, mas seu amigo Koichi ainda está preso no meio do chão. Ele está prestes a resgatá-lo, quando ele se vira e vê o Koyatsu, que usa sua habilidade para puxar Koichi, e Jojo o cura. O irmão retribuiu o favor, olha, e agora eles estão quites. O Koyatsu se vira para ele. Essa parte aí eu acho que olhamos do mas ao redor do lugar, um 4. Enxame de minúsculos helicópteros entre voando. Esse era o verdadeiro stand do arqueiro. Um exército de soldados em miniatura. E com força e números, eles não serão fáceis de matar. Ok. Esse stand não é como os outros que vimos até agora, porque não é uma coisa só. Portanto, eliminar um soldado não os matará. É por isso que eu tentaria pegar o exército inteiro de uma só vez. O arqueiro tem que estar perto de seus soldados para comandá-los. Então, nossa, que maneiro, de alguma forma, separar esse cara de seu exército, isso poderia limitar a eficácia de seu stand. Felizmente, estamos em uma casa velha e avariada, que parece bastante frágil. Então eu faria com que meu stand destruísse o chão, fazendo com que todo o exército caísse. Esses soldados não têm mais de 10 centímetros de altura. Portanto, com a sua altura relativa, isso seria o equivalente a uma queda de 90 metros até o primeiro andar. Já pensou? É como cair do topo da Estátua da Liberdade. Nossa. E não há como sobreviver a esse tipo de queda. Eu poderia então consertar o piso, que colocaria um espaço entre nós. E teremos apenas os helicópteros para lidar. Jojo faz o seu melhor para defendê-los, legal. Mas ele é dominado por uma porrada de mísseis. É quando Koichi vê um ataque se aproximando e avisa Jojo que eles estão vindo atrás dele. É quando Jojo percebe que se Koichi pode ver as arquibancadas, ele deve ser um usuário também. E a flecha o escolheu. O arqueiro finalmente se mostra revelando seu stand totalmente formado, chamado Bad Company, e quer ver o que um novo stand de Koichi faz. Um dos soldados o esfaqueia no pé, fazendo com que ele solte um ovo gigante flutuante, que não é útil pra absolutamente ninguém. O arqueiro está prestes a atacar. Então Jojo chuta o ovo para o lado da sala, jogando Koichi pra onde é seguro e leva o ataque do exército pra frente. Ele tenta o seu melhor, mas é demais pra ele lidar. O arqueiro envia seu exército pra matar Jojo, e Koichi implora pra ele parar. Mas o homem revela que depois de dar um comando, ele não pode ser modificado. Ok, esse cara acabou de nos dar um manual de como vencê-lo, e ele não está usando seu stand com muita sabedoria, comandando todo o seu exército com um único comando irreversível, sem espaço para surpresas. Se eu fosse ele, dividiria meu exército em pelotões separados para poder adicionar comandos e me ajustar às mudanças na batalha. Esse cara está se deixando vulnerável, e é exatamente não fez curso com tropa de elite, é nisso.
Se soubermos que ele já deu o comando a todos eles pra acabar com o Jojo, eles não podem atirar. Tem que fatiar, pô. Alguma. Isso lhes dá uma grande vantagem, pois significa que ele pode andar pela sala e lutar contra o próprio arqueiro. Essa sala também tem uma passagem acima. Então, se ele pudesse se esguiar para o andar de cima, ele poderia tentar derrubar seu stand de ovo gigante e esmagá-lo. Um helicóptero joga mísseis em Jojo, que consegue quebrá-los, mas fica muito ferido pra continuar, deixando o Coach indefeso. Mas ele se recusa a recuar, e de repente seu ovo começa a quebrar e uma pequena criatura o rompe, esmurra o ar e cai para o chão. Esse stand não tem utilidade para o arqueiro, e ele se prepara para matá-lo. Mas então Jojo, com toda a sua sagacidade, revela seu plano mestre e restaura os mísseis que ele socou mais cedo, virando-os para o arqueiro. Koichi tenta comandar seus soldados para bater os mísseis, mas eles já receberam uma ordem e eles não podem parar. Os mísseis o atingem e seu stand desaparece. Eles ouvem algo no andar de cima e Koichi sobe para investigar. Ele abre a porta e é agarrado por alguma criatura. Jojo corre e cai no chão. O arqueiro ainda está vivo. E ele revela que esse monstro é seu pai. Ele se surpreende como é ser humano, se transformando nessa criatura imortal. Keichu estava usando a flecha para encontrar algo forte e suficiente para matar seu pai, para acabar com essa sua miséria. Mas nada funcionou. Eles notaram que o monstro está procurando por algo em uma caixa. Então Jojo usa seu stand para restaurá-lo à sua condição original, revelando uma foto antiga de sua família. O monstro pega a imagem e começa a chorar. Ainda existe uma parte nele que é humana. Jojo se oferece para ajudar e destruir o arco e flecha. E Okayama concorda, mas seu irmão se recusa. Ele está prestes a sair quando todos ouvem um som estranho. É quando algo voa pela janela e cai no chão. É um carrinho de brinquedo. O carrinho vai atrás de Koyatsu, mas seu irmão o empurra pra fora do caminho e é atropelado. Ele entra em seu corpo e sai pela sua boca para explodi-los antes que ele possa derrubar. Este usuário de stand foi derrotado, mas logo Jojo encontrará outro que é ainda mais perigoso. A mão desencarnada em um saco de papel é mantida por um notório serial killer que só quer uma vida pacífica. E conseguirá, não importa o custo. E aí, meus amigos, Saulo Paulino na área. Interessante. E eu quero saber como você faria para derrotar Jojo's Bizarre Adventure. Coloca aqui nos comentários abaixo, curta o vídeo, se inscreva no canal e muito obrigado por assistir. Se preparem, tá vindo muita coisa maneira por aí. Até mais, tchau, tchau. Valeu! Quero mandar um salve e um abraço para todos esses mitos que estão aparecendo no canal. Eles estão no clube de membros e estão me ajudando mais diretamente. Seja você também um membro deste canal e tenha acesso a vídeos antecipados e muito mais. Tamo juntos, mitos, um forte abraço e um salve do Agente Negão. Valeu! Maneiro a barba do cara, assim, o bigodão, assim, estilo Portugal, tá ligado? Ficou maneiro. Bom, gente, muito maneiro aí, cara. Eu não sabia que tinha live action de Jojo's, né? Bem interessante. Parece que esse live action aí é da parte 4, né? Pelo menos assim, algumas coisas que ele colocou aqui aparecendo, eu me lembrei de assistir na parte 4, eu não vi toda a parte 4, mas até onde eu assisti, pelo menos, eu me lembrei de muita coisa do que ele mostrou no filme aqui, que eu não sabia que existia. Muito legal aqui as dicas que ele dá pra derrotar aqui os stands, é bem interessante. É, mas do Jotaro eu ainda não sei como que eu faria, mano. É, aquele que ele falou que ele, tipo, criaria várias coisas assim ao redor dele, eu ainda não sei como é que seria isso, porque, cara, mano, o cara ele para o tempo, velho, sei lá, mano. Ah, eu não sei. Tudo bem que ele falou ali, mas eu ainda meio que não consigo achar um argumento pra dizer que eu não concordo. Porque, sei lá, cara, é muito absurdo, cara. O poder em si de parar o tempo é muito absurdo. E na moral, é quase impossível de vencer uma pessoa que tem esse poder. Mas, enfim, quem sou eu, né? Gente, é isso. Eu vou ficando por aqui. O link desse vídeo estará na descrição, né? E, eu vou fazer isso daqui também, né? Peraí. Bom, como eu sempre faço, vou deixar o meu like e vou me inscrever no canal do Como Derrotar. Se tiver mais vídeos que você quer render esse canal, deixa nos comentários. Você já sabe como é que funciona aqui, beleza? Então é isso. Muito obrigado a todos. Só aguardem mais vídeos do Negão. Até a próxima. E valeu!